Mas é a Librina. Hoje, ó. A Librina, gente, ó. Que amanheceu o dia agora, ó. A Librina aí, ó. E que Deus abençoe nosso dia. Seja um dia abençoado com Jesus. Deus nos abençoe. Se não é inscrito no canal, se inscreva, dê seu like, seu joinha. Ótima terça-feira pra nós.